Gente, recebemos agora no programa a nossa Master Coach, Maristela Low. Mais uma vez, um Cláudio. Mais uma vez ter você aqui, você agrega tanto, você não tem noção. Ai, que bacana, que bom. E as pessoas estão comentando muito de você, da forma que você fala, a leveza que você fala, a credibilidade que você passa. Que bacana, nossa, né? Eu fico muito feliz. E você que tá assistindo, mande mensagens pra gente. Fale o que você tá achando do programa, da Maristela, da gente, pra gente sempre aprimorar, né, Mari? Quando a gente faz e fala do que gosta, não tem como ser diferente, né? É verdade, você tá certíssima. Maristela, nós vamos hoje falar sobre uma coisa que acho que todo mundo já passou, que é a famosa entrevista de emprego. Isso. Muita gente fica com frio na barriga. As pessoas, quando vão para uma entrevista de emprego, né? O que que acontece? Até pela questão do desemprego, aceita trabalhar na empresa sem verificar maiores questões. Certo. E o que que acontece, Cláudio? O que acontece é que, no prazo máximo de 6 meses, essas pessoas pedem demissão. Normalmente é isso que acontece. Porque se a pessoa vai para uma entrevista, responde as perguntas lá do recrutador, né? E normalmente, de praxe nas entrevistas, surgir aquela pergunta assim: ah, você gostaria de perguntar alguma coisa? E a pessoa, naquela situação e naquela ânsia de conseguir um emprego por estar desempregado, acaba não perguntando nada. E não esclarecendo, inclusive, pontos sobre o trabalho, sobre a empresa. Qual é a missão dessa empresa? Quais são os valores dessa empresa? A gente falou em outro programa sobre a missão do Vale do Silício e a gente falou desse alinhamento que foi verificado lá com todos os níveis da empresa, todos os colaboradores em qualquer nível, de estar comunicando, de estar falando a língua da empresa. É importante quando você vai entregar um currículo, quando você tem o desejo de entrar numa empresa, ingressar naquela família, né? Naquela equipe, você entrar no site, pesquisar história, conhecer mais, ou Exatamente. Isso é superficial? Não, isso é fundamental. Primeiro porque você vai para uma entrevista, você tem que estar preparado, conhecer aquela empresa. Então, as pesquisas, pesquisar antes, inclusive isso, porque hoje na internet você tem tudo, né? A missão da empresa. Eu costumo fazer pesquisa de sites de reclamações, saber o que as pessoas, quais são as reclamações mais recorrentes daquela empresa. Você está preparado para conhecer a empresa, você demonstrar esse interesse é um diferencial para o candidato. O que acontece? Você vai trabalhar numa empresa, você pode até ganhar bem e acabar com a sua satisfação, né? Quer dizer, como eu te falei, em menos de 6 meses, você, as pesquisas mostram que 46% das pessoas que pedem demissão com menos de 6 meses é exatamente por falta de alinhamento com o trabalho, com a empresa. Inclusive, olha, vou comentar aqui um caso. Essa semana eu participei de um evento no Facebook, em São Paulo. Ah, olha que bacana. Maravilha! E um dos casos que me chocou bastante, olha só. A pessoa contou a história que ela foi fazer uma entrevista, ela estava desempregada e ela engravidou muito jovem. E aí ficou aquele período, teve o bebê e tudo. E aí ela foi fazer uma entrevista. E nessa entrevista, a pessoa, era uma mulher, a recrutadora, certo, comentou assim: ai, eu detesto contratar mãe, porque mãe vai faltar no trabalho, porque mãe vai, não vou poder contar, enfim, esse mito que tem sobre as mães, né? E o que acontece? Ela comentou que ela precisava muito daquele trabalho e ela omitiu que ela era mãe para conseguir emprego. E ela falou assim: nossa, eu concordo com você e tal. Fez a entrevista e passou e foi contratada. E não contou para ninguém que ela era mãe, né? E aí passou algum tempo e aconteceu um evento com o filho dela. E a creche ligou e ela tinha que sair. Imagina, ela estava infeliz todo o tempo que ela trabalhou nessa empresa, escondendo
uma situação que é impossível de esconder, né? É verdade. Mas a necessidade fez com que ela fizesse isso. Ela pôs tudo para fora. Ficou na empresa? Para essa pessoa. Não, não ficou na empresa. Ela já não queria, até porque, assim, exatamente por isso. O alinhamento dos valores, né? Uma empresa que despreza um ser humano por ser mãe, os valores estão invertidos. Com certeza. De uma pessoa que é mãe. Então, realmente, ela não tinha. Ela ficou por necessidade, enquanto pôde. Mas, com certeza, esse caso é um desses casos que entra nesse estudo aí dos 46% que antes de 6 meses pedem demissão. É verdade. Você quer ter uma carreira duradoura, mais clareza nos seus objetivos, fazer as escolhas corretas, com certeza você deve conversar com a nossa querida Master Coach Mara Estela Low. Os contatos apareceram aqui ao decorrer do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um bate-papo muito importante e descontraído com a nossa querida Master Coach. Obrigado. Obrigada, eu que agradeço. Espero que a conversa de hoje possa esclarecer e ajudar muitas pessoas. Com certeza.